Fala, meu nobre. Hoje dá certo? Tá. Tá bom, tá vendo? Animazão agora foi. Rapaz, vamos. Podendo vir pro Flamengo. Não é. Pai, covarde.
tinha. Certeza. Tá vencendo e convencendo. O maior problema do Flamengo é esse cara aí. Presidente aí.
estádio tipo do Pedro. Por quê? Porque ele entrou ali, ó. Eu primeiro estava mexendo no telefone, na rede social, né? Aí eu falei aos caras, esse Pedro é uma merda no estádio, né? Esse bosta sempre é quem entrou, não sei o quê. Fala, roubou, os caras apagaram e botaram limpo. E eu, rapaz, não tem nem a cara de pau, assim. Mas é assim mesmo. Jogar no Flamengo tem que ter disposição. Não, pô, tudo que o moleque quer sair. Esse cara que com o moleque entra em três gols, seguiram a carona. Ele podia ir parar, Bela, joga mais o Neymar. Assim, pra época era massa, entende? Mas tipo assim, comparado a hoje, até doido, hoje os caras são, no passe, os caras são perfeitos demais. Antigamente os caras erravam passe demais. Chegar no... Realmente.